Fala nação, eu sou o Flá Daniel, estou aqui para falar com vocês das notícias do dia do Flamengo. Hoje teve a apresentação do Gustavo Henrique, notícias quentes sobre o Pedro, sobre o Gabigol, saída do Berrio, chegada do Thiago Maia, possível apresentação do Michael. Mas antes, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like. Começar com a apresentação do Gustavo Henrique. O Gustavo Henrique foi apresentado hoje lá no Ninho do Urubu, vai usar a camisa número 2. O Rafinha joga com a 13. Os laterais lá da base, o João Lucas e o Mateuzinho da base, não. Os meninos novos que o Flamengo contratou não usam a 2. O Gustavo Henrique vai ficar com a camisa número 2 do Flamengo. Ele que jogou junto com o Gabigol, já jogou com o Vitinho, jogou com o Thiago Maia, jogou com uma turma boa que está no Flamengo, um zagueiraço. Veio depois de 13 anos no Santos, foi para lá novo e tá bem animado, tava em busca de novos ares. Tomara que seja um Rodrigo Caio, né? Rodrigo Caio, ano passado, quando veio, também foi uma situação. Ele era um pouco criticado, pouco não, bastante criticado lá no São Paulo. Veio em busca de novos ares e tá na história do Mengão com os títulos conquistados. Então, o Gustavo Henrique tem muita bola, é um zagueiro alto. Olha, o Rodrigo Caio, ele é um excelente zagueiro, só que ele é um pouco baixo, né? O Pablo Mari e o Gustavo Henrique, nossa, se os dois, quando os dois jogarem juntos, com certeza vai ser a dupla de zague mais alta aí da elite brasileira. Zagueiraço, boa de bola, sabe sair jogando, tem bastante qualidade nos pés. Ano passado foi treinado pelo São Paulo, então sabe ali a dinâmica de jogo que é semelhante ao do Jorge Jesus. Então vai somar muito. A notícia que bombou nas redes sociais é a vinda do Pedro por empréstimo para o Flamengo por um ano. Ele vai chegar sexta-feira no Rio, junto com seu empresário, vai assinar um contrato com o Flamengo. A expectativa ali em torno do passe fixado em 10, 12 milhões de euros. Isso ainda não foi divulgado oficialmente, mas era um desejo antigo do Jorge Jesus contar com um centroavante como o Pedro. A característica um pouco diferente do Gabigol. Gabigol é um atacante que faz gol, mas cai bem ali para os lados. O Pedro já é um atacante de área, né? Então o Jorge Jesus com certeza pediu a contratação dele novamente e o Pedro está a caminho do Mengão. Ano passado o Fluminense não quis vender o Pedro para o Flamengo por conta de rivalidade. A imprensa aí, esportiva aí, falou pro Fluminense não vender, que tinha que mostrar força. Aí vendeu para a Fiorentina com um preço menor do que venderia para o Flamengo, em termos de porcentagem. O Flamengo ia pagar mais em relação à porcentagem que queria e a Fiorentina pagou menos. Mas agora são águas passadas, Pedro vai vestir a camisa do Mengão até dezembro e quem sabe o Flamengo ano que vem também compra o passe fixo dele. E falando em passe fixo, ou a questão do Gabigol. Segunda-feira o Marcos Braz deu uma entrevista, né, lá no Ninho do Urubu, depois da apresentação do Pedro Rocha, falou que teve uma conversa com o Gabigol no final de semana, que está bem otimista, que vai acontecer um desfecho nas próximas semanas, ou próximos dias. E tudo leva a crer que vai permanecer o acordo verbal que o Flamengo fez ano passado, de 16 milhões de euros por 80% do passe do Gabigol. Então há essa expectativa grande em cima da vinda do Gabigol em definitivo para o Flamengo. O jornalista Mauro César Pereira, em seu blog, falou que está 90% certo. Então semana que vem vai bombar aquele Ninho do Urubu de apresentação e de reapresentação. Falando em apresentação, ainda tem o Michael que fez exames médicos ontem. A galera na internet está esperando o estagiário da X-Tudo, fora X-Tudo, anunciar a vinda do Michael, e deve acontecer hoje ou amanhã. E falando em amanhã, o Thiago Maia chega no Brasil amanhã, vindo da França. O pessoal até fez um meme na internet lá do desespero dele vir logo para o Brasil. Então tem essa expectativa do Thiago Maia chegar amanhã, já fazer os exames médicos, os papéis já foram trocados entre Flamengo e Lille. Vem por empréstimo de um ano com passe fixado 50% por 7 milhões e meio de euros. É grana, vamos ver se ele vai jogar essa bola toda mesmo. A galera tem bastante expectativa em cima dele. E tem outra notícia que é de saída do Berrio, tá indo pro México.
Berrio inicialmente não tinha aceitado a transferência ali, os valores com o Tijuana, mas voltou atrás. O Flamengo vai receber 8 milhões de reais do Tijuana pelo passe do Berrio. O Berrio foi contratado 3 anos atrás por 12 milhões de dólares, de reais, vindo do Atlético Nacional. Fez acho que 2 gols nesse período. Ficou ali na memória dos torcedores com aquele drible antológico em cima do Vitor Luiz do Botafogo na Copa do Brasil em 2017. Mas estava ali igual o Rodinei, né? Alegria do vestiário. Dançarino, todo sorridente, gente boa, né? Mas dentro de campo, o futebol ficou bem abaixo daquilo que a gente esperava. Então o Berrio, caminho do México, e o Pires da Mota, ou Pires da Morte, como o pessoal brinca na internet, está caminho do México também. Se não me engano, o América do México está disposto a pagar 20 milhões de reais pelo passe do Pires da Mota, que veio na época do Ricardo Lomba. Até na internet eu achei que era do Rodrigo Caetano, mas na época do Ricardo Lomba, por cerca de 25 milhões de reais. Foi um péssimo negócio, um volante bem regular, bem nota 5 ali, nunca se destacou, só ali com aquela raça ali de peitar, de ser meio briguento ali, mas de bola bem abaixo, coisa que qualquer garoto aí da base poderia fazer perfeitamente. Então o Marcos Braz, além de acertar as contratações, ele sai ali liberando esses jogadores que não renderam do Flamengo. Rapaziada, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Novamente, se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Um grande abraço e saudações rubro-negras!